Tudo beleza, Mari? E eu fico trazendo pra vocês mais um vídeo bom, galera. Dessa vez estou trazendo aqui pro canal mais um blog. Bom, gente, hoje eu vou fazer um vídeo de slime. E no vídeo anterior, gente, vocês viram que eu viajei pra Brasília. E também viram que eu comprei uma cola Elmer's. E eu não tenho bórax, eu não tenho essas coisas, sabe? De ativar slime. Então eu tenho água boricada e bicarbonato. Vamos ver se dá certo com a cola Elmer's. E, gente, me desculpa se eu tiver preta, porque não dá pra mim não ficar preta por causa que aqui meu quarto ele é muito iluminado pelo sol. E é isso. Eu vou pegar aqui as coisas pra me fazer a slime. Bom, gente, ó, lá eu também comprei esse conjunto aqui. Esse ativador secreto e essa base de slime aqui. E também vamos testar. Eu já testei. É, aqui brilha no escuro, que tem um pozinho, eu gastei tudo, então não tem jeito mais de brilhar no escuro. Já peguei a água boricada aqui. Mas não, faz do mesmo jeito aquela dali. Só que ela fica dura, sabe? Um pouquinho, mas não vai fazer. Aqui. Gente, eu também tenho bolinha de isopor, mas eu não vou colocar nessa slime, tá? Aqui a cola Elmer's. Nossa, eu tô muito ansiosa pra testar ela. Ela tá. Nossa, eu ainda não usei ela. Ela tá perfeitinha aqui. Nossa, não tem um pinguinho que não gastou, eu acho. Aqui o creme. Aqui tem alguns glitters e o bicarbonato. A espuma de barbear. E a água boricada que tá aqui. E é isso, gente. Eu esqueci de pegar o potinho, então vou pegar. Então já volto. Bom, gente, eu já peguei as coisas. Aqui tá um recipiente para me fazer o ativador. Recipiente para fazer o ativador. Duas colheres, uma maior e uma pequena. A maior para me fazer o slime, a pequena para me fazer o ativador. E o recipiente para me fazer meu slime. Então, gente, eu vou começar fazendo o ativador. Então, eu vou colocar água boricada aqui dentro. Vou colocar bem pouquinho, porque tá quase acabando. Eu não quero que acabe. Isso. Ó, gente. Coloquei um tanto aqui. Eu não vou mostrar, porque não vai dar. Vou tirar os glitter aqui de cima do bicarbonato. Tirei já. Eu tenho cinco glitters, que eu gosto muito deles, e eu uso bem pouquinho pra não, tipo, pra não acabar rápido. Então eu vou fazer, como tem pouca água boricada aqui, eu vou fazer o ativador forte, que aí eu só coloco uma pitadinha e já tá. Pronto, já fiz o ativador. Vou só tampar o bicarbonato aqui, mas já começa a fazer slime. Pronto. Cola Elmer's, eu também vou. Eu vou pegar bem pouquinho, que eu tô com muita dó de gastar ela. Então tá. Bora lá. Ah, tá. Peraí. Aqui, dó. Gente, eu vou ter que abrir ela um pouquinho, senão não vai ficar meia hora aqui. Ai, que dó, que dó, que dó. Ai, tá bom, tá bom. Eu não aguento. Tá bom. Quando a cola acabar, eu vou guardar o negocinho dela. Então, eu coloquei uma quantidade aqui que tá mais ou menos. Agora eu vou colocar a espuma. Não, é isso. Que espuma é essa? Nossa senhora, tá mais do certo que eu não gaste girafou. Que essa cola é, mas foi cara. Tô misturando aqui, gente. Já vou colocar creme.
Porque tá quase acabando também. Depois tem que cobrar também. Gente, eu e minha amiga, nós estamos vendendo slime. Então, quem quiser, vai ter que vir aqui na nossa cidade, que se chama Coromandel, Minas Gerais. E comunicar com a gente, tá? Então, eu vou tentar no próximo vídeo colocar o nosso Instagram. Não lembro qual que é o nome do nosso Instagram. E aí eu vou colocar no próximo vídeo. Aqui. Assim que dê certo, Elmers. Colabora aí comigo. Você custa caro, fia. Bora, fia. E, de pouquinho em pouquinho. Tomara que a slime fica. Eu não, nunca mais vou jogar essa slime aqui no lixo. Nunca. Ó, tá ativando. Ó, tá ativando. Não sei se tá dando pra ver. Tá ativando. Que dê certo, que dê certo. Ô, gente, eu tava vendo lá as colas Elmers de 1 litro. Era só R$ 100. Quem quiser ir lá na Rehap comprar, cola Elmers chegou lá. Rehap lá em Brasília. É lá no Pátio Brasil, eu acho. Que compra. Pátio Brasil, lá na Rehap tem. Ou é Parque Shopping. Eu não sei se foi no Pátio Brasil ou no Parque Shopping. Se eu fui nos dois, eu não lembro. Ó, gente, tá ativando de pouquinho. E pouquinho. Gente, eu vou pausar aqui quando ela estiver prontinha. Eu volto com vocês, senão o vídeo vai ficar muito longo. Então, já tô voltando. Gente, voltei aqui com vocês. Ela ainda não tá pronta. Mas ela tá ficando muito boa. Tô muito feliz. A Colormes deu certo com o meu ativador. Tô muito feliz mesmo. Nossa, eu tô muito feliz. E, gente, essa cola Elmers é a melhor, porque ela já chegou chegando. Tipo, nem as slime que eu fazia, ela ficava muito dura primeiro, aí depois eu tinha que colocar creme. Ou a Elmers, ela já ficou prontinha. Mas ela não já tá pronta, pronta, porque olha aqui quando eu vou fazer bolha. Ó, eu tenho que mexer mais. Senão ela não faz tanta bolha. Então, gente, eu já vou finalizando. Eu vou me mexendo nela até ela ficar boa mesmo. Nunca mais eu vou jogar a Elmers no lixo. A slime que eu fiz Elmers no lixo. Nunca, nunca, nunca. E como eu falei, nunca mais, tipo, não vou jogar o potinho da Elmers no lixo. Nem a slime. Ó. Tá fazendo flip. Tô muito feliz. Tá fazendo bobo pop. Tá fazendo tudo. Só que aí a bolha, eu tenho que ficar mexendo. Ó, ó, ó. Já tá indo. Então, gente, eu já vou finalizando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tô muito feliz. Deixa seu like. E, gente, minha mãe falou pra mim fazer slime só pra mim com essa cola. Mas aí eu não sei se eu vendo, não sei. Mas, opa! Peraí. Gente, voltei aqui, meu celular tinha caído. E olha, a gente tá quase pronta. Eu não sei se eu vou vender ela. Não sei. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal e compartilha pra todo mundo. Falou!